e rapaziada, tudo com vocês, começando mais um vídeo, gordinha! E novo quadro! E se você não sabe, nós moramos em Nashville, Tennessee, nos Estados Unidos. E esse quadro é um quadro novo que a gente já tava falando com a nossa galera desde já que a gente ia fazer, falando sobre filmes e séries que estariam lançando, que nós estaríamos assistindo. E sem spoilers! Nós pedimos dicas de nomes para esse quadro nas nossas redes sociais. Se você não segue ainda, segue lá, são todas aqui na tela e na descrição. E o nome desse quadro será... C.A. Pipoca! Tem tudo a ver com a gente, porque também tem o Mano Pipoca e tudo mais. E gostamos do nome, a pessoa que deu, muito obrigado essa dica aí. Tiveram outras, mas essa foi a que mais mexeu conosco. Sim. E se caso vocês gostarem desse estilo, galera, apoiem com um like, compartilhamento e comentando o que vocês acharam, porque só assim a gente vai continuar fazendo esse quadro, certo? Certo. E hoje nós iremos falar sobre o filme Estrelas Além do Tempo. Baseado em fatos reais, que é uma coisa que nós amamos. Muito. E se passa em 1961, em plena Guerra Fria. Nessa época, acontece uma disputa muito forte entre a União Soviética e os Estados Unidos na corrida espacial. Eles deixam isso muito claro no filme, galera. Vocês vão adorar, você que gosta da parte de NASA e naves voando. Vocês vão amar, cara. Bom, tomou banho. A gente tem vizinhos chatos. Eu achei que eles mostraram muito bem essa parte de história, de coisas reais que aconteceram. E tu nem ama isso, né? Nem um pouco. Eu amo história, gente. Eles mostraram muito bem esse lado de medo, puro medo que os Estados Unidos tinham de não entrar no espaço primeiro. Isso mostra muito bem que os Estados Unidos não gostam de perder nada. E o filme mostrou isso muito, muito bem. Sim. Outra coisa que eles mostraram muito bem, galera, foi esse racismo dentro da sociedade daquela época. O racismo foi chocante. Mesmo pra mim, eu conheço muito bem a história do meu país, mas mesmo assim, só de ver tanto racismo em todas as áreas das vidas dessas pessoas do filme, foi chocante, foi muito triste. E muitas vezes no filme, no cinema, eu fiquei assim... Os dois, na verdade. Sim, eu tava com muita vontade de dar um soco em certas pessoas. O filme fez você sentir vontade de entrar no filme mesmo. Uhum. E falar pra aquelas pessoas que somos todos iguais. Outra coisa que também mexeu muito foi a parte do sexismo dentro do filme. Sim. Mostrou realmente como era naquela época. Ainda existe hoje em dia, mas naquela época era muito mais... Sim. Uma coisa que também mexeu muito com a gente foi a separação total das raças. Totalmente, galera. É, brancos de um lado, negros do outro e fim de papo. E todo mundo falava com as mulheres negras no filme como se elas fossem crianças sem mentes. Sabe aquele jeito, agora faz isso, criancinha, faz isso, faz aquilo. Como se fossem burras. Sim, não, ninguém falava com elas com respeito e dignidade. E pra você que gosta desse tipo de filme, cara, você vai curtir. A pegada é legal, você não dorme no filme. Uh-uh. A todo momento tem um acontecimento. Sério, de verdade. Não, mesmo não sendo um filme de ação, foi aquele tipo de filme que você nunca vai dormir no cinema. Sempre tem algo acontecendo. É um filme muito puxado mais pro drama e tem um pouquinho de senso de comédia. Vocês vão perceber do que eu tô falando quando vocês forem assistir esse filme. O filme tem a direção do Theodore Melfi. Ele é o segundo filme dele apenas, baby. O primeiro que ele fez como diretor foi Um Santo Sozinho, em 2014. Eu não assisti. Se vocês assistiram, digam para nós aí. Tem as três queridas no filme, que são as principais atrizes do filme, que o foco é nelas. A primeira delas é a Taraji Penda Hansen, que fez o filme em 2008, do O Curioso Caso de Benjamin Button, pelo qual ela foi indicada ao Oscar como atriz coadjuvante. Nesse, ela tá como principal. Uhum. Ela, nesse filme... foi perfeita pra mim. Foi pra... das três, é a que eu mais gostei. E é a que tem o tonzinho de comédia que eu disse pra vocês. Sim. A outra era a Octavia Spencer, que fez Histórias Cruzadas em 2011. Eu achei ela muito forte e determinada nesse filme. Eu acho que ela fez a parte dela super, super bem. Amei. Apesar de eu achar que a outra atriz foi mais importante pra mim, essa
é a que faz a coisa mexer mais. Uhum. Pra mim, assim, tipo, no filme todo. E por último, também muito importante, Janelle Monáe, que é uma cantora e compositora. Eu acho que é o primeiro filme dela. E ela tem um tom, assim, muito legal no filme. E um pouquinho de humor também. Sim, ela é engraçada, ela é forte. Ela é uma daquelas personagens que você consegue se ver nela, entendeu? E também tem os atores coadjuvantes e também importantes. Uhum. O Kevin Costner, que fez os filmes Dança com Lobos em 1990 e Guarda-Costas em 1992. Ele também tem um papel muito importante nesse filme, apesar de ser um pouquinho coadjuvante principal. A gente não dá pra você decifrar isso dentro do filme, mas pra mim é muito mais principal do que coadjuvante. Eu concordo. Ele fez uma coisa no filme que quando ele fez, deu vontade de bater palmas e soltar fogos. E também a maravilhosa, linda Mary Jane, que fez o Homem-Aranha em 2002. A horrível, péssima, feia demais, Kirsten Dunst. Ela foi um pouco importante no filme, né? É mesmo. Ciúmes à parte, né, gordinha? Ela é muito importante nesse filme, galera. Ela é maléfica, um personagem muito maléfico, muito vingativa, mas tem um pouquinho de doce no coração. Ciúmes à parte, eu achei ela chata, porque ela era uma daquelas pessoas que tem aquele racismo quietinho. Aquele racismo que parece não ser racismo, mas é o pior tipo de racismo. E vocês vão entender por que eu falo isso quando vocês assistirem um filme. É aquele tipo de racismo que ela tá enfiando a faca e não querendo enfiar a faca pra machucar e não machucar, sacou? É aquele racismo que é muito rude e cruel o tempo todo sorrindo. Sutil, mas sorrindo. Exato. O filme lançou, galera, dia 25 de dezembro do ano passado aqui nos Estados Unidos. E no Brasil vai lançar quando, gordinha? Dia 2 de fevereiro deste ano. O que achamos do filme? Eu achei fantástico. Não é, o melhor filme para mim. Mas se um filme não me deixou com sono, ele é bom. Mas eu gostei demais dessa parte do racismo, principalmente que eles mostraram da época. Principalmente também a parte do sexismo, que isso aí já deu, né, galera? Você acha que a mulher tem que ficar em casa só? Me desculpa, eu não concordo. Eu acho que a mulher tem que ter sim a sua liberdade, tem que ter sim seu momento, o que ela quiser fazer, a hora que ela quiser fazer. Isso mostrou bem no filme. Sim. Eu achei o filme muito, muito, muito bom. Foi um dos melhores filmes que eu já assisti na minha vida. Eram mulheres fortes, eram mulheres inteligentes, eram mulheres com personalidades profundas e complexas, e eu amei ver isso no cinema. Eu vou usar um pouquinho o exemplo aqui do filme Moana. Essas personagens lembram muito a menina de Moana, que quer ser livre, quer fazer o que quiser, e elas têm o direito disso. E elas podem ou não podem, isso vocês têm que ver no filme. Vamos lá! Quantas pipocas você deu para esse filme, gordinha? De 0 a 5, eu dou 5 com todo o meu coração. E eu, galera, de 0 a 5 pipocas, eu vou dar 4 pipocas e meia. Porque pra mim não é o melhor filme de todos, ele não tá no meu top 10. Mas é um filme que me emocionou, é um filme que me deixou, assim, entusiasmado de assistir, não me fez dormir. E é muito bom. E eu acho que vai sair daí pro próximo Oscar algum prêmiozinho. Bom, é isso, galera. Se vocês querem mais vídeos desses, como nós fizemos hoje aqui, vocês devem apoiar aí com o seu like, com o seu compartilhar e comentem o que vocês acharam com a hashtag, se você assistiu o vídeo até aqui. Hashtag Estrelas Além do Tempo. Exatamente. Comenta aí, galera. Demorou. E qual filmezinho vocês querem? Digam aí. Vamos ver se a gente consegue ver. Deixa também nos comentários. Demorou? Até os próximos vídeos de terça e sexta, que toda terça e sexta tem vídeo novo aqui no canal. E talvez outras datas da semana quando, né, surgir alguma coisa legal. Demorou? Até o próximo vídeo! Tamo junto! Misturado! E tchau!